Bom dia, gurizada. Luiz Tamioso falando, LT, motovlogger, falando direto aqui de Farroupilha, Rio Grande do Sul, Serra Gaúcha, Brasil. Tem uma novidade para contar para vocês. Qual é essa novidade? Para tem moto nova, moto 2 no canal. Isso mesmo, chegando moto nova, motoca, em substituição da minha PCX DLX, a Honda, né? A Baby. E agora entra em ação a Red Baby. Acabei fazendo um negócio, dei a minha na troca por uma pouco mais nova e de outra marca. Que moto será essa, hein? Vamos começar a descobrir. Eu vou fazer um review mais completo dela. Mas hoje é só para mostrar a novidade para vocês, tá? Que moto será essa? Já dá para reconhecer? Já dá para reconhecer pelo painel? Não é uma moto muito conhecida da maioria, hein, pessoal? Voltando para Yamaha, a maioria das motos que eu tive sempre foi Yamaha. E aí, já tá dando para reconhecer que moto é essa? É uma scooter, hein, galera? É uma scooter. Então, que moto que é essa? Vamos lá? Já devem saber? Já estão sabendo? Olhando ela daqui. Vamos olhar. É uma Yamaha N Max, ou N Max, como chama. Que seria concorrente da PCX DLX 150. Essa N Max é 160, ela é um cavalinho e meio mais potente. E aí vem a pergunta: ah, mas por que tu trocou a tua? Não tava nova? Pior, tava com menos de 2 mil quilômetros. E essa aqui, ela não é zero, tá, pessoal? Ela é 17, 17. Ela tá com 2.200 quilômetros. Por que que eu fiz a troca? Alguns motivos que depois no próximo vídeo a gente vai detalhar. Mas por ser um pouquinho mais forte, olha aqui o meu capacete número 2 também. Eu tô arrumando o microfone do primeiro, então, para quem não conhecia, ele aparece em alguns vídeos, né? Número 2. Então, por que da troca? Ela tem um conforto, ela é um pouquinho mais comprida, tá? Então, nessa parte do banco aqui, ela, pro meu tamanho, eu tenho 1,84 e eu fico melhor posicionado. Na PCX eu ficava um pouco apertado, ficava um pouquinho sentado, muito próximo. E a parte do guidão, dá pra ver que o acabamento, mas isso a gente vai falar depois, o acabamento, ele é diferenciado, ele é superior. Olha, por exemplo, a mesa aqui. É bem diferente da PCX. Farol de LED, tal como todo moto nova, toda integrada. Mas enfim, muito parecida com a PCX. Então, como eu estava dizendo, ela é um pouco maior no comprimento aqui, né? Um pouco mais comprida. E o espaço para os pés também fica por aqui, mas querendo dá para posicionar aqui, tá? Então, também isso eu achei interessante. Os freios ABS também disco nas duas rodas, também como era a PCX. Aqui mostrando ela de traseira, né? Deixa eu mostrar um detalhe. O pneu traseiro, ele é um pouquinho mais largo, e o dianteiro também. As rodas são bem fortes, tá? Ok, pessoal? Então, mostrar para vocês a nova moto 2 do canal, vamos dizer assim. Moto que eu ando, minha esposa anda também. Saindo a Honda PCX DLX 150 e entrando a Yamaha N Max 160 cilindradas. Ok? Era isso por hoje. Um abraço para todo mundo. Um ótimo final de semana. Fiquem com Deus. Fui.